Yeah. Fuck. I died to a fucking bot! No! A shotgun bot killed me after. There's still more, I think. we're still being hunted. Ele falou, eu morri pra uma porra de um bot. Às vezes o cara tá só usando skin de bot, my brother. Ele tinha duas snipers. Down this roof. Down here. Bota a cara. Oh, he's jumping? Yeah, he's hacking me, for sure. No worries, puppy. Yeah. There's still another, I can hear him jumping around. Underneath. Yeah, he's behind me. Set there. Um abraço, meus amigos TTV, é tudo streamer, mano. Okay, yeah, thank you. Os streamers fora de base agora. You wanted it, right? You needed it. I have one. Oh, okay. Must be another, he's not leaving. Twitch, are you happy? Are you happy for hacking? Hey, bitch! Hey? Vocês morreram para bots, meus amigos. Bitch! Vocês morreram para os bots. Bitch! Já era, irmãos. Bitch, are you happy for hacking? O cara tá dizendo que eu sou... Are you happy for hacking? What? I'm hacking? Yeah. What? Yeah, go cry about it. I'm a hacking? What? Are you crazy? Walls? I have walls? What? Holy shit. What do you think, man? And you think you are something special or no? I just wanna know how you feel. Meu Deus, you mano. You think you are Superman or I don't know what you think. You are hacking the game. You are acabou de pedir um loot pelo iFood e saiu satisfeito. Okay. Holy you are fuck. This game and that's the problem. Three people. How many times? You should have sent them on. Meu Deus. Lippy the Dark Lord, you can do us. Do you think I'm hacking, man? Are you sure about that? You are hacking. Oh my god. I bet you're on PC. I'm gonna check now. You're on PC for sure. You're hacking. You followed me the whole time through the wall. I was watching the kill cam. Man, you have a pink hair, man. I can see your hair from the distance away. Where are you from? I don't do that, man. You know? Where are you from? You are hacking. I know you hacking. I'm from Japan, man. I don't know. I don't... Yeah. You see, you are lying in everything, so you are a hacker. But it's your life, what's up, you know? Guys? I need a motherfucker. Meu Deus. Yeah, sorry. I don't think so. I'm from Japan, man. I hope you try it. Oh, yeah. Thank you, man. Oh, God. Já me acharam ali, velho. Pularam do L. Pam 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 pam. Não deu pra ajeitar a arma. Lá vem o primeiro. Pum.
tá aqui, ó, na casa da frente aqui, rapaziada. É ele. Tá aqui, ó, tá aqui, na casa da frente. Filho da puta, mano. Caralho. Aqui. Não dá nem pra ficar muito tempo parado, tá ligado? Atenção, helicóptero de ataque inimigo tá... Eles estão tudo de 12 hit kill querendo me achar. Tudo. Não dá pra ficar muito tempo parado num canto, porque eles estão vendo a live, tá ligado? Estão tudo de 12 hit kill vendo a live. Não, tinha mais um! Sempre tem mais um, sempre! De Pascoal 86, resolve 5 meses. Pascoal 86 acabou de se inscrever com o Prime. Ah, filho da puta, mano! É ele. Aqui, ó, vai pular em mim. Na casa da frente, ó. Sobe nesse cara, não sobe nesse ninho. Cadê ele, meu Deus? Areia. Game, escuta, escuta, game, escuta. Tem uma escada atrás de tu. Uma escada não te separa. Você vai subir ela e vai pular pra mim aqui. Aí você só deita no chão aqui. Vale. Abaixa, calma, calma. Não toma tiro não, pera. Pera aí, tirar a vida. Pulou, ele pulou, ele pulou. Pulou pau. Pulou. Tá embaixo aí, ó. Vai subir a escada, vai subir a escada aí. Tá na merda, tá na merda. Tava eu, viado. Puta. Mata ele, mata ele. Tá aqui no meu corpo, tá no meu corpo. Pulou de novo, viado. Pulou de novo. Meu Deus, vocês são muito horrorosos, viu, velho? Muito horrorosos. Meu Deus, velho. Quitaram, mano. Simplesmente os telador quitaram, mano. Simplesmente eles falaram: pedi pra cagar e quitei, velho. Eu pedi pra cagar e quitei. Meu Deus, mano. Vocês são muito horrorosos, velho. De verdade. Vocês telando a minha live, vocês conseguem ainda tomar um fumo desse, meu mano? Não é possível, mano. Ligado? Era tudo querendo encurtar pra cima de mim pra tentar dar um tiro só de 12.
12 hit kill deitado aqui, um M13. Vamos levar tudo embora pra gente. Escopeta Bryson 800. Vamos ver o nick dos caras aqui. Souls. Seven. Teus. Cadê o outro? Tem outro também. Não tem? Tinha outro brother também. O terceiro, cadê ele? Tá aqui o outro. V2 do trem bala. Tá aqui o nome dos brabos. O nome dos três. Vamos botar eles aqui, ó. Guardamos eles com sucesso ali. Na lixeira. Pra eles não fazerem mais isso. Ei, Didi, bro. Você tenta me matar? Follow me. What are we doing? I'll push it, man. Let's hunt some guys. Vou dar o M4? Manda já. Pam, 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 pam. Que é isso, cara? Não faça isso, mano. Você vai morrer, mano. Não faça isso, não, cara. Não faça isso, cara. Você vai tomar uma pedrada. Here's your backpack. Achamos a mochila pra ele aqui de graça. Oh shit! That's sharky in the water! That's sharky in the water, be careful! I'm dead. Holy shit, this is a Aquaman in the water, man. Caímos no bait, mano. Ultra 1, solicitação de suporte médico enviada. Caímos no bait do peixe, manos. Armadilha severa. Ultra 1, um operador tá solicitando suporte. Embaixo d'água, meu véi. E não acaba não a máscara desses caras, é, véi? Viraram o peixe? O Aquaman! Tem um Aquaman aqui, porra! Três Aquaman! No meio dos recifes! Mano! Help me! Qual a minha posição? Tem um cara da minha... Tem um cara da... Tem um BR na sala, velho! Eu quero ver essa treta. Vou tentar ir aí, estou com americanos, complicado. Pescado. De peixe. Opa! Boa, boa! Chegou, chegou a ajuda, chegou. Pô, meu irmão, levanta aí, velho. Beleza, vai me deixar nu? Mas me levanta aí. Cara, perdoa nem meu colete. Meu Deus, eu tô nu, mano. Nem precisava ter voltado desse jeito. Agora eu vou ter que matar alguém pra poder pegar minhas coisas de volta. Eita, tem inimigo ali. Deixar. Tem vagabundo ali. Inimigo, vai morrer. Ai, meu Deus, a bruxa tá ali, manos. Hey, I was hit. I broke your shield and he got me. Fucking snipe.
Eu vou me vingar dessa bruxa. Tá ali o outro. On the roof, on the roof. Guys, on the fucking roof, goddammit. I was fucking solid. Green, yellow. Coming with pink now. I know. On your way? You're fucking not on your way. Fucking he's fucking looting my shit, goddammit. Move your fucking ass. Push, goddammit. Over here. And pink is taking my guns, you fucking moron. We need a gun. Don't pegar uma arma aqui pra matar, que armas horríveis são essas? Você vai ficar bem. Foi só um arranhão. That guy took my fucking three plate, man. You don't get it back, sir. Don't push fast enough. Yellow, get your ass pushing, man. Can't snipe shit from there. Get me back, sir. You guys picking me up or what? You just taking yes, my sir. Shit. Are you right, man? The hell? Coming to get you, sir. Who's that guy, man? He right here. Yes, sir. You guys took my three plate. Three plate. Here, here's my three plate right here. Give me my stealth back. No, I want my stealth back. Oh, you shouldn't have died, sir. One of you guys have it. That's for sure. Agora eu quero vingança 100%. Eu quero vingança 100%. You're the second team that killed my shit, man. I'll give it back. O cara quer... My fucking stealth vest, man. Ah, meu Deus. The one who picked it up. Don't you see a stealth vest right here in the field? Oh, you guys killed the diamond, so you forcibly took it. Where is it at? Yeah. That's what? Ah, desse jeito eu vou morrer aqui, mano. Killing him. Yeah. No, it's not gonna work. You're not making me shit. Fucking nigger. Mano, esses caras que me restaram não é o brother. Não é o... That's why I hate you guys. You fucking bitches. Yeah, we just a bitch too. Eat a dick. Shout out to pedophile anyway. Eat a dick. Shut nigga. Up, fucking rat. Shut up. Shut the fuck up. Who need the vest? Who need the vest? Mate, you're an asshole. Who need the vest? Yeah, you got it. I do. My vest. It's my vest. Give come. It back. Come back. Come here. Nah, you called up a nigger, bro. Fuck him. You fucking okay, what the guy need the vest? Why hey, Pink, it's just me. Nah, okay, it's a Punisher vest. Take it. Take my vest back. Take it. Como é que eu tiro essa porra? Eu need to drop a two vest for me. I can't drop. I need a two vest. Right here. Hey, you stupid ass, man. Oh, hey, you steal this shit, you piece of shit. This is a... That's a motherfucker thief. You motherfucker thief. Kill this motherfucker thief.
Yellow got it. Yellow took it. Fucking bitch. Kill this motherfucker. Fucking nigger. O filho da puta roubou o colete, mano. You are a fucking nigger. You're a piece of shit, man. Why you do that? That's why I call him a nigger. He's a fucking nigger. I'm good. Look at him up here. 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 On this game, niggers are all the same, man. They're all fucking rats. Fucking hey, still hold on. I'm 6-0 weak ass. Shut the fuck up. You fucking shut the fuck up. You know what? This is a thief stuff, man. Don't do that. It's fucking cousin with the DVD, man. Hey, look, I picked both of y'all bitches up. You're not a thief, man. You're not a thief, man. I picked both of y'all up. Give back. I don't care, man. I don't care. Steal my shit, you moron, bitch. Agora vamos ficar se matando aqui, mano. Estão se matando aqui, ó. Confusão do diabo, meu amigo. Eu devolvi o colete pro dono, mano. O dono é esse aqui, ó. Eu devolvi o colete pra esse cara, mas só que o outro foi lá e roubou, mano. Roubou na cara dura, mano. Mas só que ele já tinha o colete 3, o outro lá. Ele já tinha o colete 3. Take that, bang. Take this, nigga. I agree. Hey, let's solve this, man. Give him back oh, this vest, man. I don't want no troubles, man. Hey, I don't want no troubles. You know what I hate? Please give it back. Fucking negro. I save your ass, man. I save your ass. We save both of y'all. I save your ass for the enemy, man. Give it back the vest for the guy, man. Nobody call you nigga, man. Are you fucking crazy, man? Ele tá puto porque o outro chamou ele de nigga, tá ligado? Mas a galera se chama lá de nigga, tá ligado? Normalmente. Mas o bicho ficou puto. Mexican and a nigga. And a homie. Please give it back, man. Let's talk here in the bathroom. Let's talk it together here in the bathroom. I picked you up, bro. You know that? I don't care, man. You fucking stole my shit, man. That's why I'm calling you a fucking nigger. You fucking nigger. You wearing shut a girl, man. Up. You're a bitch. Cara, you're a bitch. You're a bitch. You're the bitch, man. You're the one who stole my shit, bitch. Shut up, fucking nigger. Meu Deus, mano. Se esses caras se vissem na vida real, ia dar merda, mano. Esse é o Zilza, nigger. Yeah. No, nigga mean ignorant, stupid motherfucker. Nigger. Nigger. Sound like a whole bitch. Meu Deus, mano. Call you a nigger and tell you. Caralho, a gente vai morrer, nigger. Mano. Eu vou entrar no cochê cool, aqui, mano. Eu vi agora o tempo. Vest, bitch, I got it. Good. Hey, no rap. Take this, no rap. Look. Nah, I don't want that shit. I don't want that shit because your motherfuckers is tripping. Come on, you nigger. Go wash your shoes, you fucking bitch. I'm not gonna start it. Hey, dude, give it back, man. Give it back. Fuck it, fuck it, nigga. That shit don't matter to me. He's a fucking nigga. Oh. You shouldn't even want to be around nobody like that. He's a real though. I took your shell.
Hey, nigger. Fucking nigger. Evil person. Meu Deus, mano. Não tem como.